Tô olhando, vai. Thank you.
4-5 aí, é? 4-5 aí é foda, velho. Thank you.
Na hora do descanso, né? Olha, olha. Thank you.
morrendo ainda. Marinho, que é isso? Já saiu, vira aí. Olha a calma. Pera aí, vai, vai na calma, vai na calma. E aí? Tá sentindo alguma dor? Pera aí, pera aí. Relaxa, relaxa. Relaxa, tá sentindo alguma dor? Pera aí, pera aí. Deixa ela se ver. Thank you.